Oi, meus amores! Olha só o que eu vou estar hoje compartilhando com todos vocês, esse delicioso pavê de maracujá. E se você quer saber como foi que eu fiz essa delícia, assista o vídeo a seguir, ok? Oi, pessoal! Sejam super bem-vindos ao nosso canal. Eu sou a Mari aqui do canal Marisol de Tudo Um Pouco e hoje eu vou estar compartilhando com todos vocês uma deliciosa sobremesa. Essa será uma receita super fácil de fazer, prática e com poucos ingredientes. Hoje eu vou estar preparando aqui, gente, uma sobremesa deliciosa que é um pavê de maracujá, ok? Então, quais os ingredientes que eu vou estar precisando para o preparo dessa delícia? Eu vou estar precisando aqui de um pacote de biscoito champanhe. Lembrando que você pode estar substituindo pelo de maisena, tá? E eu tenho esse pacote pequeno também. Pode ser que eu vá estar precisando aqui para completar, ou não. Uma caixinha de leite condensado, uma caixinha de creme de leite, duas polpas, ou melhor dizendo, polpa de 2 maracujá, ok? Um copo de suco concentrado de maracujá e um copo de leite que eu vou estar precisando para molhar os biscoitos, tá? Essa polpa de maracujá eu vou estar preparando aquela calda que vai por cima. No caso vai essas duas polpas, um copo de água e uma xícara de açúcar. Então vamos lá para o preparo da nossa receita, ok? Para começar, gente, eu vou estar colocando aqui. Eu tô fazendo esta receita aqui na batedeira, mas você pode estar fazendo no liquidificador, ok? Eu começo colocando aqui o leite condensado. Isso aqui eu vou rapar depois. O creme de leite, também vou estar rapando. E o suco. Pronto, eu já coloquei todos os ingredientes, tá? Agora eu vou bater muito bem na minha batedeira e daqui a pouco eu volto. Olha, eu já terminei de bater na minha batedeira, ficou com essa consistência, tá? Agora o que eu vou fazer aqui? Vamos reservar aqui um pouco. Olha, aqui eu tenho o leite e aqui eu tenho o meu refratário. Então vamos começar, gente. O que eu vou fazer? Eu gosto de começar sempre forrando aqui o fundo, tá? Então, eu vou fazer isso aqui agora, ok? Então, eu forrei aqui de leve, tá? Ignora a zoada, gente, que a minha máquina tá lavando roupa aqui. Ela faz uma zoada das boas. Então, eu forrei aqui de leve aqui, o fundo do meu refratário. Agora, eu venho aqui com os biscoitos, eu vou estar molhando, certo? Rapidamente, não precisa deixar ele ficar quebrando não, tá? Eu vou fazer esse processo aqui, gente, eu vou organizar isso aqui. Então, eu vou fazer a primeira camada e daqui a pouco eu volto. Pronto, eu já terminei com a primeira camada. Esse pavê só vai ser 2 camadas, tá, gente? Então, o que eu vou fazer agora? Agora eu vou vir aqui novamente com o meu delicioso creme aqui, olha. Além de ser uma receita super fácil, são poucos os ingredientes, tá? E fica uma delícia, gente. Fica muito bom isso aqui. Agora que eu já coloquei essa camada aqui do meu creme, vamos fazer o mesmo processo, tá? Molhar os biscoitos aqui no leite, tá? E preencher todo esse espaço aqui pra ficar bem bonito. Pronto, gente. Agora, finalizando já com os biscoitos, que no caso é a última, vamos preencher isso aqui todo com o restante desse creme, certo? Prontinho, tá? Agora eu vou levar para o freezer. Vai ficar de 40 a 1 hora, tá, gente? Daqui a pouco eu volto. E enquanto isso, eu vou estar preparando aqui aquela calda com a polpa do maracujá, que fica uma delícia, ok?
Agora, vamos preparar a nossa calda. Gente, mais uma coisa. Eu precisei, sim, utilizar o outro pacote de biscoito. Só sobrou um, ok? Então, vamos lá. Esse aqui é muito fácil, gente. Eu tenho aqui uma xícara de açúcar. A polpa do maracujá. E a água. Agora, vamos para o fogo. Pronto. Eu já acendi aqui o fogo, estou misturando isso aqui. Agora, é só deixar isso aqui ferver e quando estiver no ponto certinho, aí eu volto para mostrar para vocês, ok? Olha, a minha calda já está quase no ponto. Leva um bom tempo fervendo até chegar a esse ponto, viu, gente? Então, tenha um pouquinho de paciência. E no final tudo dá certo. Tá quase no ponto. Voltando aqui e finalmente já deu o ponto certinho, tá? Aqui da minha calda. Agora eu vou desligar aqui o fogo, tá? E vou deixar reservado para esfriar enquanto o pavê fica prontinho, ok? E daqui a pouco eu volto. Voltando aqui, depois de 40 minutos no meu freezer. Agora, gente, eu vou estar colocando... Aqui eu tenho a minha calda, né? Olha como fica bonita. Agora vamos colocar aqui, para dar aquele charme ao nosso pavê. Você vai comer, João? Uhum. Olha. Vai ficar muito bonito, gente. Olha como ficou bonito esse meu pavê de maracujá. Ficou muito bonito mesmo. Agora eu vou levar novamente para o meu freezer. Vou deixar 30 minutinhos, tá, gente? Lembrando que se você quiser colocar o seu pavê na geladeira, você pode deixar mais tempo, tá? No freezer é bem mais rápido. E daqui a pouco eu volto pra gente estar aqui servindo e saboreando essa delícia. Voltando aqui, gente, e o meu pavê de maracujá já está prontinho, tá? Muito bonito e também muito saboroso. Agora vamos tirar aqui um tiquinho para estar servindo aqui, ok? Eu vou colocar aqui, gente, nesse pratão grande, mas é assim mesmo. Olha isso. Olha que legal, gente. Ficou super bacana, né? Opa! Ela tá caindo aqui. Eu vou organizar isso aqui, daqui a pouco eu volto. Prontinho. Eu já terminei de organizar aqui no prato. Olha só que delícia, gente. Fica uma delícia mesmo. Vale super a pena vocês estarem fazendo aí na casa de vocês, porque é uma receita super fácil de fazer, que não tem como errar, viu? Então é isso. E olha só aqui. Fica muito legal mesmo esse pavê. Agora eu vou pegar um pouco aqui, tá? Pra mostrar pra vocês. E essa calda, ela é muito legal, gente. Muito saborosa mesmo. Muito bom mesmo. Então, essa é a minha sugestão de hoje. Pavê de maracujá. Receita super fácil e prática. Se você gostou aqui dessa receitinha, não esqueça de deixar o seu like. Se inscreva no canal se você ainda não é inscrito. E não esqueça de compartilhar com seus amigos, tá, gente? Que é super importante. Porque assim vocês vão estar me ajudando. Vão estar ajudando o desempenho aqui do meu canal, tá? Isso é super importante. E não esqueçam do like, gente. O like é super importante mesmo. Então é isso. Fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo e bom apetite!